Salve galera, beleza? Tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou o Matheus ASMR e hoje eu trouxe pra degustar com vocês pão de queijo. Tava faltando pão de queijo no canal, então eu trouxe pra degustar com vocês. Quem aí gosta de pão de queijo? Deixa nos comentários assim, ó. Eu adoro pão de queijo, beleza? Eu adoro, e vocês? E aqui também tem doce de leite e manteiga. Vocês preferem pão de queijo com doce de leite ou pão de queijo com manteiga? Deixa nos comentários, beleza? E agora é o salve da galera. Bora pro salve. Bora pro salve. Salve, Pilar, Pilar Cabral. Tamo junto, Pilar Cabral, é nóis. Salve, Rian Rios. Rian Rios, tamo junto, irmão. Desculpa a demora, hein? Salve, Lu Pereira de Curitiba. Lu Pereira de Curitiba. Salve pra Curitiba, Paraná. Tamo junto. Do lado aqui, ó. Pra baixo. Salve, Danilo Rodrigues. Danilo Rodrigues, é nóis. Salve, Gozo. Não, Gojo. Salve, irmão Gojo. Irmão, eu já mandei salve pra você um monte de vezes. Você não tá vendo. E tá falando que eu não tô mandando salve pra você, irmão. Tamo junto, Gojo. É nóis. É nóis, Gozo. É nóis. Salve, Juan Victor. Juan Victor, é nóis. Salve, Janice Mendes. Janice Mendes, tamo junto. Salve, Shox TV. Shorts TV. Shox TV. Shox TV, tamo junto. Salve, Isabel Volker de Ribeirão Branco. Do lado da minha cidade. Salve, Ribeirão Branco. Pra você que é de Ribeirão Branco, deixa nos comentários. Eu sou de Ribeirão Branco. Salve pra vocês. Salve, Yuri Oliveira. Yuri Oliveira, tamo junto. Salve, Léo Almeida. Léo Almeida, tamo junto também, irmão. Salve, Bruno Rodrigues. Bruno Rodrigues, é nóis. Salve, Netinho. Netinho que é membro do canal. Salve, irmão. Obrigado por ser membro. É nóis. Salve, Yasmin. Milene. Tamo junto, Yasmin, Milene, é nóis. Quer salve, deixa nos comentários que eu mando salve pra você, beleza? Se inscreva no canal, deixa o like. Se você gosta de pão de queijo, deixa o like. Se você ama pão de queijo, queijo não, queijo, comenta e deixa o like, né? Se você é apaixonado por pão de queijo, você se inscreve, comenta, curte e compartilha, entendeu? O vídeo, beleza? Bora então comer, bora degustar. Aqui tem doce de leite e manteiga, né? Bora degustar então. E do nada, hoje eu trouxe café com leite, galera. Né? Pra comer pão de queijo, eu gosto de comer com café com leite, vocês. O que você gosta de acompanhar, né? O que você gosta de comer o pão de queijo? Com o que você gosta de comer o pão de queijo, né? Eu gosto de café com leite, você. Suco, refrigerante, leite. Eu gosto de café com leite. Bora. Primeiro é o leite, né? Ou você coloca o café primeiro? Eu gosto de colocar o leite primeiro, né? Opa, nossa senhora. Bora então, galera. Olha só.
Doce de leite. Não sei se eu adoro com pão de queijo. Vamos ver. Primeira vez que eu como isso. Confesso para vocês que eu nunca pensava que ia ser tão gostoso assim a combinação, hein? De pão de queijo com doce de leite. Um salve pros mineiros aí, ó, de Minas Gerais, tamo junto, ó. BH aí, ó. Que combinação perfeita, mano. Pão de queijo e doce de leite, uma delícia. Nunca pensava que era tão bom assim. Sem maldade.
Thank you.
É o fim, galera. Quem gostou do vídeo, quem ama pão de queijo, deixa nos comentários. Uma delícia. Se você já... Pera, calma. Se você ainda não comeu pão de queijo com doce de leite, coma, rapaz. Coma, mulher. Que é muito bom. Você não vai se arrepender. É nóis. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Bora pra cima, bora pra cima. Que foguete não tem ré. Pra cima.